aqui fazer um vídeo rápido aqui, tirando a senha do som original do Palio 2010. Também serve para outros carros, né, da mesma marca, de anos mais ou menos parecidos. Primeiro a gente desmonta o som, né, tira ele do carro. E o parafuso original, ele tem uma chave estria muito complicada. Aí nós tivemos a ajuda de um cabo muito bom aqui de serviços pequenos, né? Aí ele inventou essa ranhura aí, feita com serrinha, né? Feita com serrinha. Serra. Aí nós tiramos fácil, dá pra tirar até com a faquinha. Aí tem 4 parafusos nesse miolo do som. Que aqui tá o CD, né? Parte de cima. Parte de cima. Que a placa fica na parte de baixo do som. A gente tirou com uma facilidade boa. Se quiser tirar o cabo, mas a gente recomenda não tirar o cabo. E o chip que vai aqui dentro é um chip que tem 8 perninhas. Tá aqui ó, o chip. Só que nós já removemos eles, né? Já removemos. Ele tem 8 perninhas, só contar aqui, ó. 4 de um lado, 4 do outro. E simplesmente arrancar ele, da forma que você achar melhor. Agora a gente vai montar o som e vai instalar ele. Daqui a pouco a gente volta com ele funcionando. É isso aí.